Fala pessoal, tudo bom? Hoje eu vim conhecer com vocês, gente, esse bonitinho, essa belezura aqui, o Pessegura. Gente, liberou hoje para o Boticário, fui correndo lá pegar esse bonitinho aqui e antes de falar o que eu acho sobre ele, será que vale a pena, será que não vale? Primeiras impressões, se inscreva no canal, esqueça o like para ajudar e compartilhe o vídeo que ajuda muito, beleza? Bom, gente, ó, já falei do hidratante que eu ganhei, a amostrinha, esses digitais. É, já fiz a resenha dela, as primeiras impressões. Gente, a amostrinha, tem que falar que é simplesmente sensacional. Eu amei o cheiro disso aqui, porque ele tem um cheiro bem frutado de pêssego, é simplesmente fantástico. É muito, mas muito gostoso mesmo, gente. Muito gostoso de verdade. E depois que ela seca na pele, fica aquele cheirinho. Quando você está passando, fica aquele cheirinho bem cremoso, bem suculento de pêssego. E depois que ela seca, fica aquele cheirinho como se fosse o pêssego inteiro, não cortado, sabe? Consegue sentir como se fosse, sabe aquela pelinha do pêssego quando você sente assim, se sente até os pelinhos? É isso que eu sinto, certo? Simplesmente fantástico. O Boticário arrasou, hein? Então vamos ver se o Body Splash do Pessegura é como hidratante, né? Delicioso. A Boticário fala assim, ó, aproveite essa deliciosa fragrância floral frutal para encarar a vida com um cheirinho de pêssego. Cuide-se bem, faça isso por você. Adorei. Gente, deixa eu borrifar aqui. Borrifar onde eu passei o hidratante aqui. Até aqui também. Gente, eu achei que ele seria aquele doce, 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 sabe? Não é. Pensa no frutal, mas um frutal tão suculento, de cheiro de pêssego mesmo. Nossa, é delicioso. Sai esse frutal, ele tem um leve toque cítrico dele, creio que deve ter alguma nota cítrica junto com o pêssego já no, na saída dele, porque ele tem um toquinho fresco, mas bem frutal de pêssego, não aquele frutal cítrico, verde, radiante, não. Eu sinto muito cremoso, um pêssego muito cremoso, bem suculento. Boticário arrasou nessa linha de pêssego, vai fazer um sucesso. Se você gosta de floral frutal, então, se você gosta de pêssego, olha, com certeza esse bonitinho aqui entra na sua playlist, porque fantástico, olha. Assim como o hidratante agora, eu estou sentindo ele não tão frutal, assim, não tão cremoso. Estou sentindo ele mais como se fosse o pêssego, a fruta de pêssego inteira já. Com toque leve floral aí. Só que não aquele floral que as flores dominam, não. O pêssego é presente ainda, tá? Ele é destaque nessa fragrância. Vamos ver então o cheirinho dele, como vai ficar na pele, se vai evoluir mais, né? Quem já conheceu esse bonitinho, deixa aí nos comentários, eu quero saber de vocês. Eu simplesmente amei. Boticário, parabéns. Realmente uma linha simplesmente deliciosa aí. Eu gosto de pêssego, gente. Eu gosto de pêssego, porém não é a minha fruta preferida em perfumaria, vamos dizer assim, tá? Mas esse daqui simplesmente delicioso. Muita gente perguntando da linha passada da Natura aí. Eu lembro que a Natura tinha uma linha de pêssego também. Esse aqui, pelo que eu tô lembrado da minha memória olfativa daquele de pêssego lá, esse aqui é totalmente diferente. E, sinceramente, esse aqui eu achei bem mais gostoso, tá? Porque ele tem esse toque de pêssego, mas ele tem um toque floral junto, diferente daquele da Natura que eu lembro que era pêssego mesmo. Fantástico. Bem gostoso, adorei. Vamos ver então, depois trago a resenha completinha para vocês, certo? Deixa o like no vídeo, curtir. Se ainda não me segue no Instagram, aqui no box de informação, é Cício Santos Underline Oficial, segue lá e até a próxima então. Tchau!